Rastafari. Are you ready? Come on, baby. Uma canção nova, barrada. Necessário falar algo além do cantar, dizer alguma coisa nas canções, para que passe assim uma consciência
O dia nos convida para uma consciência, para uma palestra, para uma mensagem, para uma palavra, para uma que leve a conscientização. É um Deus Todo-Poderoso, Deus de Abraão, Isaac e Jacó, que nos manda as mensagens, que nos ensina as palavras, para que nós façamos, quando estivermos na oportunidade, passar a transmiti-la para o povo, para que o povo possa ter um pouco de conscientização e saber o que quer dizer consciência. É estar acordado, é estar vigiando, é estar esperto. Somos barrados no baile. Só para gente bonita. Somos barrados no baile. Todos barrados no baile. Acredito em tudo aquilo que faço e persisto em tudo aquilo que faço.